Conferência de imprensa com Henrique Rocha, apurado para a segunda ronda do Porto Open. Henrique, parabéns, primeira vitória no quadro principal Obrigado. de um torneio do ATP Challenger Tour. Como é que te sentes com essa vitória? Muito bem, especial por estar em casa, mas estou muito contente. Joguei principalmente a um muito bom nível, gostei imenso do meu jogo, apesar de ter ali um grande baixo durante muito tempo, mas estou bastante contente porque de facto fiz um bom jogo e joguei a um bom nível. E aqui em casa estava aí toda a gente a apoiar-me, os meus amigos, família, namorada, estava toda a gente, portanto foi especial. De facto, àquela altura perdes 7 jogos seguidos, se não falho as contas, e depois vais arrecadar 5 consecutivos. Consegues explicar o que é que aconteceu na primeira fase e depois como é que conseguiste dar a volta a algo que parecia complicado de Uma acontecer? pequena montanha russa, mas, ou seja, comecei a jogar bastante bem. O primeiro set foi bastante consistente, o início do segundo também, mas senti ali uma pequena falha ali ao 3-2. Consegui-me aguentar esse jogo principalmente por causa de serviço, servi bem para aí 3 ou 4 serviços, já não lembro muito bem, mas depois de facto já não estava muito bem dentro do jogo. Ele também, acho que sentiu bem isso. E de facto aproveitou e começou a num ascendente muito grande sobre mim, começou a falhar muito menos, começou a meter mais respostas dentro. Depois também entrei numa bola de neve negativa, comecei a falhar mais, comecei a ficar um bocadinho mais negativo, mais cabisbaixo, portanto isso também não me ajudou muito. Mas depois ali ao 3-0, de facto tive ali uma viragem, também devido a toda a gente que esteve aqui a apoiar-me, faz sempre alguma diferença. Mesmo o jogo 3-0 para o 3-1 não foi um jogo grande coisa, ele também. Sinto que se tivesse apertado talvez um bocadinho até pudesse ter corrido mal, porque não estava ainda bem no 3-0, mas acabei por depois passar para a frente, fiz o 3-1 e depois com o apoio do público ficou mais fácil. Não só por ser a primeira vitória em quartos principais, mas é também a primeira vitória do ano em Challengers. É importante para ti voltar a sobrar neste circuito? Sim, claro. Por acaso não sabia que tinha sido a primeira este ano. Mas sim, sem dúvida que é uma vitória, e principalmente aqui no Challenger, que é para onde eu quero estar no final deste ano já. Já tenho a nível para isso, para ganhar jogos no quadro principal, portanto é para isso que eu trabalho. Já me ganhas de manhã, tu ganhas à noite, há uma picardia saudável. Sim, sempre um bocadinho, mas ou seja, é muito saudável e acho que puxarmos um pelo outro, acho que é das melhores coisas que há. Vocês tinham aqui hoje sensivelmente o mesmo ranking, portanto, ou seja, era uma boa oportunidade, quer para um, quer para outro, diria. Como é que lidaste com isso e depois ali perder 3-0? Não sei se isso te veio à cabeça ou não, se calhar estou aqui a escapar de uma oportunidade. Mais ou menos, não diria, ou seja, não diria que me veio à cabeça. Se calhar estava lá um bocadinho inconscientemente, principalmente antes do jogo, eu sabia que era uma oportunidade para mim. Nunca olhei contra um continental que está a 70 do mundo ou contra um cabeça de série como seria mais complicado, sem dúvida, mas ou seja, está sempre lá inconscientemente e portanto é sempre uma oportunidade. Mas independentemente do jogador que fosse, ou seja, teria adaptado diferente o jogo e se calhar até poderia ter sido diferente, teria sido um jogo melhor ou pior, não sei. Mas faz sempre alguma diferença e se calhar até me agarrei um bocadinho mais por isso, mas não me ocorreu na cabeça. Tens agora um déjà vu da época passada contra o Steven Dias. O que é que esperas? É um jogador que, de facto, devolve muitas bolas, não é? É isso. É o Sim, desafio que te espera pela frente. é um jogador chato, mas eu conheço bem, ainda no outro dia treinei com ele. Curiosamente há um ano joguei aqui com ele, mas sinto-me bem e sinto-me preparado, sei que como é que ele joga mais ou menos, portanto já tenho mais ou menos a tática do jogo feita. Mas pronto, é bem ao que vier, de jogo a jogo e quero mais e é para isso que aqui estou. Tiveste aquela semana no Milano Estoril, primeira presença, primeira vitória, agora aqui no Challenger Tour, primeira vitória em quadros, até ali uma atenção especial do circuito com os vídeos, também umas mensagens nas redes sociais. Está a ser fácil gerir isso tudo e também o impacto que tem depois em mensagens, em Sim, partidas. não. Timing. Sim, tem sido mais ou menos tranquilo. Claro que, pronto, recebo às vezes um bocadinho mais atenção do que eu costumava receber na época passada, mas é um bom sinal. É sinal que, de facto, estou a jogar bem, estou a ter melhores resultados, e isso indiretamente é o mais importante. E não, de facto, essa atenção toda. E, por acaso reparei, estava ali no físio e reparei que a DP Challenger meteu uma coisa
E até disse ao André, fogo, fiquei todo excitado. Mas, claro, é sempre especial ter assim um apoio do público e estar, reparar que as pessoas estão sempre a mandar mensagens e a seguir os meus jogos, é sempre especial para mim. A primeira de muitas, que vai tipo challenge outro depois. Espero bem que sim, espero que qualquer dia me metam lá com o troféuzinho. O Jânio tem-nos dito aqui esta semana que está a gostar muito das condições de jogo. Foi importante ter jogado aqui também a semana passada e que está a gostar muito de jogar em hardcourts. No teu caso, este é apenas o único torneio challenger em hardcourts, né, aqui em Portugal. Se eu dissesse há uns meses, a tua primeira vitória no quadro principal vai ser em hardcourts, tu acreditavas nisso ou achavas que seria em terra batida? Opa, sinceramente, acreditaria mais facilmente que seria em rápido, mas é um bocadinho mais complicado dizer porque de facto há mais torneios em terra. Mas no início do ano já houve aqueles de rápido, que os challengers logo no Jamor, que por acaso comecei logo dia 1 de janeiro a ganhar 6-0-4 e fui perder o jogo. Ou seja, poderia ter sido a primeira vitória em hardcourt, mas não. Ou seja, com ambos os dois poderia estar perfeitamente a contar. Poderia ser igual, não, ou seja, não sinto grande diferença se fosse em terra ou se fosse em rápido. Não, era o que fosse, acho que sinto-me bastante bem a jogar em ambos os pisos neste momento e portanto não me surpreendia se fosse a primeira em terra ou em rápido, para mim sinto igual. E lá está, como o Jaime disse, a semana passada ter jogado aqui, eu no campo central acho que desde que é piso rápido não sei se tinha ganho aqui algum jogo, estou a tentar lembrar, mas acho que nunca ganhei aqui nenhum jogo a jogar em piso rápido neste campo central, ganhei o Steven Dias no campo 2 ou campo 3. Portanto, ter a primeira vitória aqui no campo central é um bocadinho mais especial ainda, porque normalmente não me dou muito bem, o campo às vezes é um bocadinho largo demais, é muito comprido e perco às vezes um bocadinho as referências, principalmente para servir, e a bola às vezes sai um bocadinho comprida e parece como é que saiu, mas a semana passada ajudou, sem dúvida. E foi uma sessão noturna aqui, também foi especial, uma espécie de sessão noturna, sim. Também foi especial? Sim, claro. Mas por acaso, nos últimos torneios que eu fiz lá em Espanha, joguei muitas vezes às 6 da tarde, 6 e meia, de lá, portanto, meio que foi uma recordaçãozinha e deu-me uma forçazinha extra. E gosto imenso de jogar esta hora. Normalmente aqui até fica um bocadinho mais vento ali por volta das 5, mas depois vai abrandando ali a partir das 7 horas. Portanto, foi um jogo bastante limpo, às vezes vinha assim umas rajadas de vento, mas estava tudo tranquilo. Portanto, é uma boa hora sempre a jogar, não está muito calor. A semana passada joguei aí na hora do calor e estava um bocadinho mais cansado. Eu joguei 3 sets e estava fresco, estava mesmo muito, muito fresco, não estava a sentir nada cansado. Portanto, esta hora também ajudou um bocadinho para não me sentir tão cansado, basicamente. Queria só perguntar-te para o teu irmão, está praticamente do outro lado do mundo a representar Portugal, de certa forma, nas Universíadas. Acredito que não tenhas visto, porque o fuso horário é outro, mas ganhou 6-0-6-0 na primeira ronda. Tem trocado mensagens, imagino que sim. Como é sim, que... ele tem ligado, tem contado um bocadinho da experiência. Eu nunca fui à China e ele está contente por estar lá. Às vezes a adaptação não é fácil. Principalmente no primeiro dia ligamos quase às 3 da manhã. Tipo, pá, não consigo dormir, tem tempo para ir às 9, está complicado. Mas, ou seja, está a gerir bem e acho que está a sentir bem a jogar e isso é o mais importante. Ontem, não sei muito bem que dia que foi, sentiu-se bem a jogar, ganhou 6-0-6-0, acho que fez um bom jogo. Amanhã, ou hoje, ou não sei, ou um destes dias, joga outra vez, portanto, espero que corra tudo bem e acho que ele tenha um nível para chegar longe lá nas universidades e espero que tudo corra pelo melhor. Já houve uma medalha para um maiato, poderá haver outra medalha aqui. Sim, para o Nuno Borges vai há 4 ou 6 anos. Por aí, sim. Deve ter, ficou em terceiro lugar, creio. Portanto, agora é para o segundo ou para o primeiro. Obrigado, obrigadíssimo.